Fala, turminha, beleza? Tudo bem com vocês? Tudo legalzinho? Turma, vamos lá dar início a mais um dia aí na Alformec, tá? No dia da Alformec, pelo título do vídeo, vocês vão ver um desfecho do Celta, tá? Um barulhinho e vai passar também algumas revisãozinhas que nós vamos fazer nesse vídeo, tá? Hoje é quinta-feira, beleza? Antes de mais nada, like, se inscreva, compartilha. Somos da região de Jundiaí, São Paulo. Querendo trazer o carro para nós, entre em contato via e-mail que nós vamos responder. Tá vendo o telefone lá em cima tocando, ó? Parou, ó lá. Começou de novo. Ó lá, entendeu? Já imaginou? Eu trabalho sozinho. O dia inteiro esse telefone toca. O dia inteiro. Às vezes, como que quer que falar? Telefonia oferecendo. Ou às vezes é banco e às vezes é cliente. Mas às vezes não é cliente que quer agendar, é cliente que quer saber valor, cliente que quer saber como fazer. Então não dá, turma, não atendo o telefone, ok? Não atendo o telefone, não consigo atender ligação do WhatsApp. E você que manda o WhatsApp para nós, tem paciência que nós vamos responder. 2 dias aí nós estamos respondendo, tá bom? Ah, Fernando, mas por que você não responde depois que fecha a oficina? Turma, nós temos que ter uma vida profissional e uma vida também particular. Eu não vou ficar, depois que eu saio da oficina, ficar respondendo o cliente 8, 9, 10 horas da noite. Beleza? Mas antes de mais nada, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Celtinha. O que esse Celtinha veio fazer? Eu vou dar uma partida nele e vocês vão escutar um barulho. Vamos ver se vocês conseguem escutar aqui. Vamos ver. Ó, numa tomada, continua ligando, ó. Tá escutando? É, turma. Vamos lá. Vocês escutaram o barulho, tá? Eu vou tentar verificar onde que tá o barulho. Aqui aparentemente é motor de partida, mas já fica a dica aí. E eu vou abrir esse motor de partida, vou tirar ele e vou mostrar pra vocês como fazer, como que é que nós fazemos aqui, tá? E depois o resultado já resolvi, beleza? Aqui, o seu Braga já trouxe pra nós a caixa de câmbio que foi inteira revisada, óleo, embreagem, junta do cárter, retentor, coxim, todo original, beleza? Temos aqui kit de correia dentada, GM, que vai entrar nessa spin, tá bom? Ontem o cliente trouxe pra mim, já trouxe o kit. E vou mostrar pra vocês, ó, kit de correia dentada original na caixa. Mostrar pra vocês qual que é, tá? Ela é a Conti, ó lá, ó, tá? Contitec. A única coisa que ela vem diferente é gravado do GM, tá? Mas se nós colocar uma Contitec no seu GM, ela é original, comprovada aqui, ó. Comprado GM e ela vem Contitec, tá? E aqui eu não vou conseguir mostrar esse rolamento aqui, ó. Olha lá, ó. GM, China, né? Litens, olha lá, ó. Tá? Litens, ó. Tá? Então, se nós colocar um rolamentinho desse aqui, que foi colocado no Prisma, ele é o mesmo rolamento. Deixa eu ver aqui, ó. Esse aqui, ó. Ó. Esse aqui é o mesmo rolamento, tá? Tudo a mesma categoria, tá bom? Mas o que acontece? Às vezes quando é GM e quando vai lá na concessionária buscar, o valor às vezes fica o dobro ou 3 vezes mais, tá? Dependendo a concessionária e dependendo a marca, tá? Mas GM geralmente é mais caro, tá? Mas, não estou aqui, vai entrar um GM aqui também, ó. Deixa eu ver a correia de acessório, qual que é. Ixi, nesse vídeo vai ser um daqueles vídeos que os birrentinhos que ficam criticando nós aí no YouTube, fica falando, coloca um título e fica falando um monte de coisa da oficina. Turma, pra quem gosta é bom, pra quem não gosta sai do canal. Ó, aqui é o seguinte, aqui tá escrito GM, mas nós não temos a marca. Eu não vou conseguir decifrar qual que é a marca da correia Poly V, tá? A marca da correia Poly V, mas tá aqui a código dela, tá? Tá aqui o código da correia dentada. Os motores é F1, tá, turma?
Motores aqui equipa Spin, Prisma, Onix, Corsa, Classic, Montana, essa série Agile, tá? Agora os motores F2, Vectra, S10, Astra, aí já é ultra correia, tá? E aqui o tensor, deixa eu mostrar aqui, ó. Beleza? Então bora trabalhar. Vamos tirar aquele motor de partida para ver o que tá acontecendo, já trocar essa correia dentada e fazer esse ponto e ir embora para casa descansar. Turma, então tá aqui o motor de partida do Celta. Olha aqui, ó. Aqui provavelmente aqui, vamos abrir ele, ver o que tá solto aqui ou se é só uma lubrificação e eu já passo para vocês, beleza? Turmitia. Por isso que o homem tem duas mãos, né? Fazer com uma mão só é... Eu acho que aqui, turma, é mais uma lubrificação do que... Vamos ver como que tá esse acionamento aqui, ó. Ó. Desmontar aqui. Tirar o porta-escova. Se tiver ruim o porta-escova, nós já vamos também já substituir, né? Porque já vai estar desmontado. Opa, cadê você? Pra não sair o porta-escova junto. Lá. Isso, caiu lá embaixo da bancada. Provavelmente tá cheio de... Depois nós vamos desmontar aqui. Só pra ver o porta-escova como tá. Aí você vai ter a necessidade de troca dele. Eu já vou pegar um pito aqui pra colocar aqui pra tirar o porta-escova. Eu já volto aí. Caiu mais uma borrachinha. Aqui é mais lubrificação mesmo. Olha lá. Vamos ver se o Bendix está tudo em ordem. Tá, é mais lavar. Não tem nada quebrado. Os dentinhos ainda, acredito que tá de boa. Vamos lavar tudo isso aqui. Lubrificar, olha aqui, ó. Lubrificar, vamos ver como tá. Olha aqui, ó, tudo sujo. Buchinha aqui não tá arranhada, nada. Deixa eu ver a folga só.
Tá bem de boa. Tem folga, não tem nada. Turma, aqui provavelmente é só lavar tudo, lubrificar. Vou colocar uma graxinha. Deixa eu ver. Tudo em ordem. Aqui a planetária, que é às vezes quebra esses dentes aqui, mas daí não daria partida. Nem sinal de roçado, é mais lubrificar mesmo. Beleza? Vou colocar um pito aqui. Vamos ver. Eita. Um 21 aqui, ó. Vamos ver se eu vou conseguir. Eu não vou conseguir com uma mão só. Vou fazer com a outra mão, pera aí. Já que nós estamos mostrando o motor de partida aqui, vamos lá. Eu fui mexer no motor de partida, comprei um porta-escova novo e saiu e não consegui colocar essa escova de novo no lugar. Vou dar uma dica, ó. Tá vendo? Ó? Sabe esses araminhos aqui, ó? Isso aqui acontece, tá, turma? Olha lá. Saiu, eu tirei e tirou os pitos aqui, tá? E nós vamos ter que remontar lá no lugar. Pega escova por escova, pega um araminho bem fininho, tá? Dá uma amarradinha nele aqui, ó. Depois de pronto, é só desenrolar ele aqui, ó. Bonito, bonito. Olha lá. Isso aqui pode acontecer. Comprar o porta-escova novinho e depois ele sair e você ficar desesperado aí. Porque é chato mesmo. É chato colocar de novo. Porque a pressão das molinhas é dura, tá? Principalmente esse aqui que não tem aquela molinha fraquinha. Isso aqui é essas fitas, né? As molas são em fitas enrolada. Aí fica pesado mesmo, ó. Mas depois é simples, ó. Perde um pouco de tempo, pega um araminho aí, uma cordinha, um fio dental, sabe? O que vocês quiserem aí, ó. Que seja fininho, que não venha danificar nada. Olha lá. Beleza? Olha lá. Pedacinho de araminha. E pá e bola. Olha lá. Aqui tá tudo lavado. Vamos começar a lubrificar e montar esse bichão aqui para liberar também. Turma, vamos lá. Celtinha pronto, tá montado lá, tá? Não tem muita... Pode deixar funcionar muito porque tá com... Provavelmente deve estar sem combustível. Vamos lá? Acredito que dava para escutar de longe aquele barulho lá que fazia, ó. Vamos dar partida. Acabou o barulho, ó. Zerou, tá? Zerou. Vamos tirar ele do elevador. Mas antes de tirar ele do elevador, eu tenho que finalizar a spin, tá? E aqui, a spin já tá a correia montada. Já deixa eu passar pra vocês. Tensor lá certo. Vocês estão vendo que tá sem a roda fônica lá? Não é novidade, turma, isso aqui. Mas só vou mostrar pra vocês, tá? Caso vocês queiram fazer... Tá? Hoje as tecnologias já estão mudando. Deixa eu mostrar aqui. Ó, tá sem a roda fônica lá. Automaticamente nenhum carro funcionaria sem a roda fônica. Mais coisas já mudaram, tá? Ó. O que acontece? Deixa eu abrir o vidro aqui. As novas estratégias de motores, ele entra em funcionamento através do sensor de fase. Tá ligado a ventoinha porque tá sem filtro de ar e sem nada aqui, tá? Mas olha lá, ó. Ele entra em funcionamento. Pra quê? Dá pra verificar o tensor lá, ó. Olha o tensor certinho lá. Beleza? Então, por estratégia, agora, antigamente o carro não funcionava, mas já ia direto no sensor de fase, né? Mas agora, você viu, ó, não precisa do sensor de fase para o carro entrar em funcionamento. Tá certo? Ele demora um pouquinho mais de funcionar, mas ele entra também, tá? Ele entra através do sensor de fase, tá bom?
Então, finalizar a montagem aqui, entrar com o scanner, fazer os reset, tudo certinho. Já liberar esses dois aqui pra nós atacar no ponto hoje, tá? Vamos ver se nós deixa pronto esse ponto hoje. E aí, turma, missão dada, missão cumprida. Spin pronta. Passar algumas coisinhas que eu verifiquei pro cliente aqui, tá? Mas aqui tá pronta. Eu acredito que como que o Celta ficou pronto, a spin tá pronta, eu vou pegar o ponto e vou colocar lá no elevador. Não vou ficar agachando aqui não, tá? Então o ponto, em vez de eu começar a desmontar aqui, eu pensava que ia demorar. Eu já vou tirar ele daqui, colocar no elevador e fazer o serviço lá no elevador. Beleza? Vamos aqui esperar aquecer a spin para nós fazer o ajuste aqui de sensor de rotação, tá? Vamos, caninho, vamos, caninho. Olha lá, sem nenhuma falha, já resetei, né? Porque gerou a falha de sensor de rotação e sensor de temperatura do ar lá, da massa, tá bom? Então, spin pra conta, só esperando ligar a ventoinha, liga a ventoinha, eu já faço o ajuste do sensor de rotação, CKP. Então já vou guardar as coisas aqui fora, eu ia mexer aqui fora, mas não adianta. Fazer aqui dentro, que graças a Deus eliminou o elevador, tá? E bora que bora. Celtinha, deixa eu só fazer o último teste aqui nele. Desligar o ventilador aqui. Vamos desligar o ventilador. Vamos dar uma escutadinha nele aqui, só pra ter a certeza pra entregar. Zero. Beleza? Então, mais um pra conta, bora que bora. É a nossa próxima aventura. A aventura vai começar. Turma, só dando um giro aqui, ó. Celta, não sei se a cliente vai conseguir retirar hoje, tá pronto. Prisma já tá certo para retirar amanhã cedo, tá pronto. E spin tá pronto. E agora nós vamos começar nesse ponto, tá? Começar nesse ponto, mas provavelmente para fazer esse vídeo desse ponto vai ficar um pouco comprido. Então eu dei a palhinha do que vai vir no vídeo do que vem. Vídeo que vem, nós dá início ao ponto, vou mostrar para vocês qual que é o barulho, tá? O que nós vamos fazer nele. E também nós dá a finalização da Scenic, tá? Amanhã nós temos que deixar essa Scenic lá fora, o ponto liberado, só o C3 vai ficar aqui, porque a semana que vem, bora que o bicho pega de novo. Então não se esqueça, like, se inscreva, compartilha e até o próximo vídeo. Valeu!